Yeah, the wise men. Little wise men to the donkey. Where is the other one? Oh, poor one. Since when have we been so religious? Eu tô um pouquinho já pra vocês. Ai, tô um pouquinho. E aí? Tô fazendo a arte de Natal. Oh, sorry. Não, céu, tu quer pra não comer? Se eu ver, eu só sou mãe. Por que eu não morri? Eu tava indo dar. Ah, tá.